gente, tudo bem? Estão começando mais um vídeo. Quis fazer esse vlog, vídeo, um pouco, sei lá, não sei o que é isso. Inclusive, eu quero perguntar a vocês se vocês estão curtindo esse formato mais despojado, né? Que geralmente eu ligo a câmera, mas hoje eu tô aqui no meu quarto, peguei até a cadeira do meu filho. Tô aqui com a luz natural, porque acho que a gente fica, sei lá, quando eu decido simplesmente gravar aqui pra vocês, eu acho que fica mais íntimo, não sei. Deixa eu saber se vocês estão gostando. Mas enfim, o vídeo de hoje eu quis fazer dedicado a esse assunto, gente, porque toda vez que eu posto, principalmente no Instagram, que eu acordo às 5 horas da manhã, né? Eu acordo, posto alguma coisa, o povo fica doido. Não consegue entender como é que eu acordo tão cedo e principalmente por que que eu acordo tão cedo, né? Porque hoje eu trabalho de casa. Então, tipo assim, parece uma coisa surreal. Por isso eu decidi fazer esse vídeo dedicado a esse assunto, porque esse hábito mudou a minha vida, transformou a minha vida. E eu acredito que se você começar também vai transformar a sua, né? Tem um ditado que diz, tudo que começa errado, termina errado. Tudo começa certo, termina certo. E o nosso dia começa pela manhã. Então, se você começa a tua manhã do jeito certo, esse ato vai refletir no resto do seu dia, né? Ah, Renata, mas você tem facilidade pra acordar cedo. Pra quem me conhece, vou dar um resuminho aqui. Eu cantava, sempre cantei, né? Dos meus 16 anos até os meus 27, eu fui cantora profissional. Trabalhava à noite, ou seja, trocava o dia pela noite, dormia de dia e trabalhava à noite. Inclusive, esse foi um dos motivos por eu desistir da minha carreira de cantora, né? Uma porque eu não me via cantando com 40 anos, e outra porque eu não aguentava mais aquela rotina de trocar o dia pela noite, ficar acordada até altas horas da noite e dormir durante o dia, né? Mais velha a gente vai ficando, mais a gente vai vendo o quanto isso impacta, né, na nossa saúde, tanto mental quanto física. Então, eu era uma pessoa extremamente noturna, vim de São Paulo, né, que já é uma cidade que a gente trabalha de dia e curte à noite, não tem muita coisa pra fazer durante o dia. Então eu sempre fui uma pessoa noturna, mas eu consegui mudar isso, né? Inclusive, como eu falei, as pessoas me perguntam muito, por que que você acorda tão cedo? E aí eu volto a pergunta pra você, por que que você não consegue acordar tão cedo, né? Eu mudei muito de 10 anos pra cá, mudei profissão, mudei de país, me tornei mãe, casei, muita coisa aconteceu, né? Inclusive, meus valores, meus gostos mudaram. E eu comecei a pensar em quem eu era há 10 anos atrás, em quem eu era quando eu trabalhava no banco. Chegava sempre atrasada, mas chegava. E aí eu fiquei pensando, por que que eu não gostava de acordar cedo? E aí me deu um clique. Grande parte da população trabalha para sobreviver, não trabalha por prazer. Então acordar tá relacionado a uma coisa negativa, porque o próximo passo é trabalhar, fazer algo que não gosta. E eu lembro que quando eu trabalhava em banco, que era uma coisa que eu odiava e tal, eu também odiava acordar cedo. Só que quando eu comecei a fazer um negócio que eu gostava, e nem era YouTube ainda, né? Quando eu comecei a trabalhar na Mac, que eu tinha que cantar a noite toda, tipo, eu chegava em casa 3, 4 horas da manhã, no sábado, tinha que estar na Mac 9 horas da manhã, e aquilo não era um sacrifício pra mim, como quando eu trabalhava no banco, eu comecei a me tocar. Aí eu afirmo que as pessoas não gostam da manhã, porque isso reflete um peso, né? Porque o próximo passo é fazer algo que elas não gostam, que é ir pro trabalho. E nem tudo na vida a gente consegue mudar, gente. Às vezes a gente vai ter que fazer coisas que a gente não gosta. Só que não necessariamente o seu próximo passo precisa ser o trabalho. Você pode mudar as suas primeiras horas do dia, você pode ter uma manhã extremamente satisfatória, em que você tenha vontade de acordar pra tudo que tá pra acontecer naquela manhã. Eu, como uma pessoa matutina, né, como uma morning person, hoje posso falar que, tipo, mano, tem uma magia na manhã, sabe? E tudo que a gente faz na nossa vida, a gente é movido pelo quê? Pela motivação. Se a gente vai pra escola, se a gente paga uma faculdade, é pra quê? Pra conseguir um emprego melhor. Se a gente quer trabalhar, é pra quê? Pra conseguir nossas coisas. Se a gente vai malhar, é pra quê? A maioria é pra ter um corpinho bonito, mas é pra ser saudável também. Então, se você faz as suas primeiras horas do dia algo motivacional, algo que te motive a acordar, que você fique excited, né? Fique empolgada pra acordar pra viver aquilo, você não vai ter problema nenhum em acordar. E o segundo passo, né, que é um dos mais importantes, se não mais importante, é criar um hábito. Não adianta acordar um dia às 5 horas da manhã, outro dia às 10, porque, gente, o nosso cérebro, ele é uma máquina, né? Ele processa informações, então ele precisa automatizar escolhas pra criar um hábito. Então, se você torna aquilo um hábito por um período de tempo, né, começa fazer aquilo todos os dias, o seu cérebro automaticamente vai associar aquilo como parte da sua vida e aquilo vai se tornar
fácil, extremamente fácil. Muita gente fala aí por aí que demora 21 dias pra você se por uma atividade se tornar um hábito, né? E muita gente acaba se frustrando porque faz um negócio por 21 dias e nada acontece. Só que é muito relativo. Tem um psicólogo, esqueci o nome dele agora, vou colocar aqui embaixo pra vocês. E ele fala que geralmente uma pessoa demora 66 dias pra uma atividade se tornar um hábito. Porém, é muito relativo, né? Se o objetivo é simples, vai ser mais fácil. Mas se o objetivo, a mudança é drástica, vai levar mais tempo, mas em média ele defende a teoria de 66 dias. Mas é tudo, gente. Tem gente que não tem hábito de tomar água, mas se você toma aquele copo de água todo dia, no mesmo horário, seu cérebro vai te lembrar que tá na hora de tomar aquela água e aquela atividade vai se tornar um hábito, né? Sem você perceber, hábitos são programados na nossa mente, seja positivo ou negativo. Então é muito importante que você não se boicote, não se sabote, se você tem essa intenção de mudar a sua vida, de se tornar uma pessoa mais feliz, mais produtiva da manhã, tá? Então vamos lá. A minha manhã, gente, geralmente ela é dividida em 3 passos, só que tudo começa à noite, né? Quando a gente se prepara pro dia seguinte. Tudo que você puder fazer para tornar a sua manhã mais leve, mais proveitosa, principalmente no começo, faça. Primeira coisa, tudo que eu vou falar, gente, parece besta, mas a gente tem esse costume de viver no como fala? Controle automático? Motor automático? Esqueci o termo. Mas a gente tem esse costume de fazer as coisas sem se cuidar, sem se perceber, que não deixa de ser um hábito, mas não é um hábito bom. Então, às vezes, mudar tudo aquilo e fazer pequenas coisas que parecem bestinhas, na verdade, não é bestinha. Na verdade, vai te colocar numa outra frequência que vai mudar sua vida. Mano, eu te garanto, é sério. Então, coisas como não dormir com a pia suja. Quando você acorda, é muito importante que você esteja com a casa limpa, organizada, sem uma pilha de louça pra lavar, sem coisa jogada no meio da casa, e a sua mente tá descansada. Quando você vê sujeira, bagunça, aquilo já vai contaminar a tua mente. Então é muito importante que você vá dormir com a casa limpa, o teu almoço, né, se você não trabalha de casa, se você leva marmita, já deixa tua marmita ali pronta, né, porque tudo pode acontecer, imprevistos podem acontecer, você não quer começar o dia com o pé esquerdo, né, correndo, chegando atrasado, gente, é horrível começar dessa forma. Já deixa a sua roupa separadinha que você vai usar no dia seguinte, até a roupa de academia, seja lá o que você for fazer no dia seguinte, já deixa essa preparação da roupa ali separada pra não ter que ficar olhando no escuro, acordando teu marido te xingando. Tu já vai deixar sua manhã negativa. E uma das coisas mais difíceis, acho que nos dias de hoje, é ir pra cama sem o celular, gente. Sei que tipo 70%, 80% das pessoas fazem isso, mas já foi comprovado que aquela luz branca do celular na tua cara te dá insônia. E mesmo hoje, né, que tem, dá pra fazer o switch, né, dá pra colocar aquela luz do iPhone mais amarelinha, mas mesmo assim, aquela ação antes da cama, sabe, de ficar passando feed como se fosse um robô, porque você não tá absorvendo nada muito construtivo ali, você só tá passando. Aquilo te dá insônia já. Então, uma das coisas assim, que te dá mais sono na vida, gente, é Bíblia. Vai ler a Bíblia, ou até mesmo um livro que seja, né? O Poder do Hábito, por exemplo, é um livro, meu, incrível. Se você tá nessa de mudar tua vida, mudar seus hábitos, né? Ter uma vida mais produtiva, esse é o livro, gente. Um chazinho, faça da tua noite a mais calma possível, né? Pra você ter uma noite tranquila de sono. E algo que é óbvio, mas é importante citar nesse vídeo, é vá pra cama cedo. Eu acordo 5 horas da manhã, 4 horas da manhã que seja, acordo. Inclusive, esses dias eu até tive... Falei, é que eu me expressei errado, né? Eu falei que eu tive insônia, que eu mostrei lá no Instagram que eu tava acordada 4 horas da manhã. Mas, na verdade, não era insônia, gente. Eu fui pra cama 9 horas da noite. Então faz as contas aí que eu sou ruim de matemática. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu tive 7 horas de sono. Então assim, se você quer ter 2 horas a mais da manhã, você vai ter que dormir 2 horas antes, né? E eu sei que tem muita gente que vai falar aqui, não, mas eu sou uma pessoa noturna, eu produzo muito mais à noite. Só que, gente, quando você reseta, a probabilidade de você ser extremamente mais produtivo pela manhã é muito maior do que à noite. Às vezes a gente tem essa impressão que a gente é mais produtivo à noite, mas é porque a gente não gosta da manhã. Mas a produção de manhã, a tua mente limpa, descansada, é outra história, filha. É outros 500, entendeu? Comecei a ganhar dinheiro de verdade quando eu me tornei uma pessoa matutina, quando eu me tornei uma morning person. Inclusive, os maiores empreendedores do mundo, né, as pessoas mais inteligentes, mais ricas, são pessoas que acordam 5 horas da manhã, meu filho. Então não vem com essa história de que você produz mais à noite, que você é uma pessoa da noite, tá? Que isso é balela. Então, como eu falei, algumas coisas que eu vou falar aqui vai parecer muito trouxa, entendeu? Mas não é. Você precisa se reprogramar. Deixe seu celular longe, né? Longe o suficiente para que você consiga escutar aquele barulho insuportável e ter que levantar para desligar, mas quando você desligar, você não vai mais dormir. Você não me deita nessa cama. E
eu, particularmente, acho muito importante trocar de roupa, né? Porque é como se você estivesse se preparando pra receber o dia, pro dia te receber. E por isso que eu quis fazer esse vídeo, gente, bem no verão. Porque o verão dá um ânimo extra, né? Eu sei que é difícil pedir pra você trocar de roupa no inverno, já é difícil acordar, né? Se bem que, assim, eu acordo independente. É inverno, é verão, tá 8 graus, eu tô acordada. Enfim, troca de roupa. E se você tá no verão, fia, tu não tem desculpa. Se você quer mudar a tua vida, a hora é agora. Aproveita o verão, porque, assim, é muito mais fácil de introduzir esse hábito no verão. Então, primeiro passo, acordei, troquei de roupa, vou pra onde? Vou pro meu balcão, porque tem um sol nascendo aqui na minha cara. Mas nem sempre foi assim, viu? Vem falar que eu acordo cedo só porque eu tenho uma vista bonita, que é bonita mesmo, gente. É uma coisa linda de Deus, assim, ó, que dá pra ver o sol nascendo. Assim, é emocionante. É uma motivação essa? É, mas eu acordo cedo já faz... Desde os 27, 28, 29, eu sou terrível pra conta, né? 4 anos que eu acordo cedo, tá? Então, meu, quando eu só tinha aqui, ó, um raio de sol batendo aqui nos meus olhos... Eu gostava de acordar cedo, já tinha criado esse hábito. Acorde, joga uma água gelada na cara. Se você puder, abra a janela, deixa a claridade entrar e, se possível, vá pra fora de casa ou abra a janela. Pra quê? Pra ouvir o mundo. É sério, você não escuta carro. Pode até escutar um doido, né, passando de vez em quando, mas a probabilidade é bem menor. O som, o barulho de 8 horas da manhã nem se compara ao barulho das 5 horas da manhã. Nessa hora não tem vizinha gritando que o filho tá atrasado, não tem marido brigando com a mulher. Então você vai sentir, sério, você vai sentir que você tá um passo à frente do mundo. Isso já vai te colocar numa outra frequência. São 5h23 da manhã agora e olha que paz. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir, mas ó, praticamente não tem barulho de carro, só os passarinhos. É muita paz, gente. Então abre a tua janela, sai pra fora, vai no balcone, vai a algum lugar que você possa escutar o som de fora e a brisa, que é muito importante. Nessa hora, você vai... Isso é muito pessoal, tá? Eu gosto sempre de pegar um caderninho porque eu funciono muito escrevendo. Mas você não precisa necessariamente escrever, mas você precisa agradecer por pelo menos... duas coisas que aconteceram no dia de ontem, e aí eu sei que já vai ter gente virar, lá vem a Renata com essa coisa de agradecer, universo, Deus. Gente, isso é muito sério. Eu sou cristã, sim, e eu acredito muito na energia, tanto positiva quanto negativa. Como eu falei no começo do vídeo, que começa bem, termina bem. A forma como você começa o seu dia vai determinar a forma que ele vai terminar. Muita gente me pergunta, Renata, você acredita em lei da atração? Eu acredito em lei da atração, mas não essa lei da atração, quero ficar rico, quero ficar rico, quero ficar rico, um dia ficar rico. Mas eu acredito que quando você programa a tua mente, coloca a tua mente numa frequência diferente da que você tá acostumada, né, geralmente uma frequência positiva, porque a gente tende a ser muito mais negativo do que positivo, e quando a gente começa o nosso dia nessa frequência positiva, e não tem nada mais positivo do que agradecer, nosso dia tem outro rendimento, né? O segredo da manhã começa aí, né? Por exemplo, quando você quer um carro, quer um Fiat, por exemplo, quando você começa a ver Fiat em tudo quanto é lugar, fala, meu Deus do céu, todo mundo só tá comprando Fiat. Não é que todo mundo tá comprando Fiat, é que você colocou o teu pensamento, a tua mente, naquela frequência. Então, não é que você tá atraindo Fiat, é que você tá focando a tua mente, consciente ou inconscientemente, tá focando naquele Fiat, né? Mesma coisa, quer cortar o cabelo, falar papo de mulher agora, quer cortar o cabelo, você só vê corte de cabelo no Instagram. Não é porque todo mundo tá cortando o cabelo, é porque você, o seu cérebro, tá naquela frequência. Se o seu cérebro tá numa frequência positiva, ele vai pensar coisas positivas, ele vai ter ideias positivas e produtivas, vai atrair pessoas positivas que somam na tua vida, que agregam na tua vida, né? E não como um passe de mágica. E os pensamentos da manhã, assim que você acorda, são os mais importantes. Então, se você já coloca a tua mente numa frequência positiva, todo teu dia tende a ser positivo e cheio de conquistas. Então, sempre escreva as coisas que eu sou grata. E é muito doido, porque no começo é difícil, gente. A gente é tão mais fácil reclamar. Tô falando de coisas assim, ah, eu sou grata porque eu tô respirando, eu sou grata porque eu acordei. Não, precisa encontrar coisas pela qual você é realmente grato de coração, né? Eu sei que tá muito na moda essa palavra gratidão, gratidão. E quanto mais se fala, menos se pratica. Pra ser bem sincera, eu já falei muito essa palavra, gratidão, gratidão. Mas eu não gosto dela. Porque tá muito... Primeiro que tá muito banalizada. E segundo, porque quando você vai agradecer uma pessoa que fez um favor pra você, que fez uma coisa boa pra você, você não fala gratidão, você fala obrigado. Então... seja genuíno, até na forma de você agradecer, seja a Deus ou o universo, que você acredita. Obrigada. Então, coisas do tipo, Deus, que eu coloquei. Deus, obrigada porque a minha cachorra operou e deu tudo certo e ontem ela tirou os pontos. Deus, obrigada porque eu tive um momento em família e eu consegui montar minha árvore de Natal. Detalhe, sabe? Pra conversar com Deus, tem gente que tem dificuldade de orar. Talvez esse seja um bom começo, né? Isso aí vai durar 5 minutos no máximo, né? Porque, como eu falei, é mais fácil...
reclamar do que agradecer. Fez a sua listinha ali, começa por duas, né? Depois aumenta pra cinco, você vai ver. É um exercício aí que quando você vai ver, você vai estar assim, sendo grato de verdade, não só da boca pra fora, mas você vai estar sendo grato por muito mais coisa. Segundo passo, faça algum tipo de exercício. Eu já tô vendo tua cara falando assim. Não basta acordar de manhã, tem que fazer exercício? Calma, gente, não precisa suar, criar uma doida. Assim, se você quer emagrecer, tem o intuito de emagrecer, você pode fazer o HIIT. Inclusive, eu já tenho vários treinos legais aqui no canal. Tipo, é um dos vídeos que mais bomba, né? Tem vários exercícios para iniciante, intermediário, avançado. Vou deixar aqui no bloco de informações também, se você quiser dar início, né, essa sua vida fitness. Mas não necessariamente precisa ser um exercício que você vai suar igual a porca. Você pode fazer alongamento, você pode fazer meditação, né? Inclusive, a respiração é algo extremamente importante para te acalmar. E, gente, quando eu falei de meditação aqui, que eu falei que eu fazia meditação, os clientes caíram cascando em cima de mim. Mas as pessoas, elas levam tudo pro lado muito místico, né? Só que a respiração, ela é muito importante para várias coisas, pra gente pensar melhor, pra gente se acalmar. Quando a gente tá parindo lá, que é uma das piores dores do mundo, o que o médico fala? Respira, respira, não esquece de respirar. Quando a gente tá com muita dor, passando por uma situação difícil, respira, fica calma. Então a respiração é muito importante. Então você pode fazer vários exercícios, alongamento, eu faço low pressure fitness, né, agora, pra minha barriga, mas você pode fazer meditação, você pode fazer alongamento, você pode fazer o HIIT, se mexe, movimento teu corpo, que você já vai ver muita diferença nos primeiros minutos da tua manhã. Terceiro passo. O que eu não faço, né? Eu nem falei, mas eu não pego, gente. Isso é muito importante. Não pegue o celular e não entre nas redes sociais assim que você acordar. Pelo menos por 15 minutos, tá? Então, eu ainda não peguei no meu celular pra ver rede social. Não assisto noticiário, mas isso não é só de manhã. Eu não assisto nada de notícia ruim. Se alguma coisa, isso eu já falei, tipo, um vídeo de 2, 3 anos atrás. Se alguma coisa acontecer nesse mundo que eu preciso saber, eu vou ficar sabendo. Coisas que são realmente relevantes e que a gente pode fazer alguma coisa pra mudar, a gente vai ficar sabendo. Agora, matança, tiroteio, você vai conseguir fazer alguma coisa por essas pessoas? Não. Então, qual é a finalidade de você ver, se ferir e se rodear de tanta energia, de tanta coisa negativa? Então, eu não procuro colocar minha mente, meu pensamento, a minha frequência em pensamentos ruins. E aí, eu vou cuidar de mim, né? Na verdade, eu gosto, depois do exercício, eu gosto de ver o sol nascer. Porque eu tenho uma coisa com o sol, né? Então, eu sempre coloco uma música, vejo o sol nascer. Mas quando não tem sol, por exemplo, já vou direto pra esse passo. E aí eu vou pro banheiro, ter meu momento de menininha. E sempre, esse é o horário que eu cuido da minha pele, faço a minha rotina de cuidados com a minha pele de manhã. Só que eu sou meio, não consigo, eu sempre gosto de fazer duas coisas ao mesmo tempo, né? E sempre que eu faço esse spa, eu gosto de escutar alguma coisa, né? Seja um podcast, algo motivacional. Eu até falo para as minhas alunas do Makeup Academy, eu falo, gente, enquanto vocês estão se maquiando para trabalhar, fazendo alguma coisa, bota o curso aí para assistir, né? Faz 2 em 1. Tem gente que adora ler livro, eu sou mais de escutar, né? Porque eu não gosto muito de ficar parada. E esses 15 minutos que podem parecer poucos, né? Mas quando somados ao longo de 2 anos, né? Desse tempo que você otimizou enquanto você estava se cuidando, filha, você cresce profissionalmente, pessoalmente, dependendo do conteúdo que você tá consumindo. Então otimiza o seu tempo aí, porque você tá ganhando as duas coisas. Ganhando se cuidando, tá ganhando em conhecimento. É, eu sempre faço essa rotina, né? Como já até fiz vídeo aqui no canal, inclusive o hábito de cuidar da minha pele é algo religioso pra mim, né? Porque não adianta você comprar a base, eu sempre falo isso, não adianta você comprar a base mais cara do mundo e tacar na tua cara toda arranheta, que não vai ficar boa. Fiz até vídeo aqui no canal falando que eu uso o Luna 2 da Foreo, né? É, tô usando desde fevereiro desse ano, fazer quase um ano, inclusive. E, gente, mudou a minha pele. Tipo, a textura é outra, né? Aquela coisa de hábito mesmo, de fazer religiosamente, e mudou a textura da minha pele. Eu, como maquiadora, é, quem é minha aluna sabe o que eu falo. Gente, a gente ama maquiagem, a gente ama, mas quanto mais a gente cuida da nossa pele, de menos base, de menos reboco a gente precisa, né? Porque reboco, gente, olha, me desculpa, mas se você olha ao vivo, qualquer pessoa que tá com a pele rebocada não é bonito. E eu sei que tem gente que tem necessidade de camuflar uma espinha, né, uma mancha, mas se você tem a textura da sua pele boa, aquele viço, né, natural da pele, você talvez só precisa camuflar aquela região, aquela pequena região, não tacar um reboco na sua cara inteira. Então é aquele benefício que você só vai ver, né, com hábito, fazendo todos os dias,
tonificando, hidratando, cuidando da sua pele. Fora que quem tem esse aparelhinho, gente, sabe que assim é o céu na terra. Que é muito gostosa a sensação dele no rosto. É um mini spa, porque é um aparelho de escova facial, não só para limpeza da pele, mas ele também tem um outro lado que estimula o colágeno. E aí quando você vira pro lado da outra massagem, aquela pulsação vai estimular o colágeno, ou seja, também é anti-envelhecimento. Fora que qualquer coisa que a gente coloque no nosso rosto, seja hidratante, cílio, qualquer coisa que a gente coloca depois da limpeza e da massagem no nosso rosto, vai absorver muito mais a superfície da pele, porque ela vai estar limpinha, né? Muito mais limpa do que se a gente esfregasse só com a mão. Então, assim, gente, como eu falei, por isso que eu gosto de chamar de três passos, né? Porque nós somos corpo, alma e espírito. Então, esses três steps na manhã são muito importantes. Tanto a gente cuidar da nossa mente, quanto cuidar do nosso físico. Se cuidar, ter um momento pra aprender e cuidar do nosso corpo, né? Cuidar da nossa aparência, cuidar da nossa pele. Tudo isso faz a gente se sentir mais feliz e motivado para começar o dia, motivado principalmente para acordar cedo, né? Eu sei que cada um é diferente, cada um tem os seus próprios gostos, né? Mas todos nós somos corpo, alma e espírito, né? A gente é diferente, mas é igual ao mesmo tempo. Nós, como seres humanos, temos necessidades similares, né? E isso não é coisa que eu tô falando assim que deu certo para mim. Não, são as mentes mais brilhantes do mundo que também têm essa rotina, têm esse hábito de acordar 2 horas mais cedo que o resto do mundo, né? 5 horas da manhã. E olha que legal que eu li num artigo, ó. Acordar às 5 da manhã me ajudou a me dar propósito e senso de direção para trabalhar em prol de algo maior. Tempo ganho ao acordar 5 da manhã em vez de 7 da manhã por 30 anos nos dias da semana cria 15.600 horas, que são 15.600 horas para fazer algo produtivo, saudável ou apenas viver a minha vida. 15.600 horas são 650 dias, ou quase 2 anos inteiros de vida extra. E tudo isso que eu citei para vocês, gente, não demora nem uma hora, né? Tipo, eu acordo 5 horas, 6 horas, já tô trabalhando. E à tarde, quando a minha produção começa a cair, eu já tô livre, entendeu? Isso foi uma coisa que exigiu planejamento mesmo, porque quem me acompanha até o ano passado, eu não parava de trabalhar, trabalhava dia e noite. Mesmo assim, eu acordava cedo. Mas isso não é saudável, né? A gente tá nessa terra pra evoluir. Esse ano, quem me acompanhou ano passado, retrasado, e esse ano, viu muita diferença, porque eu tô até mais feliz, gente. A gente precisa respeitar o nosso corpo, a gente precisa ter 6, 7 horas de descanso para aproveitar o dia da forma mais produtiva, e eu estou em constante evolução para ser uma pessoa mais feliz. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deve ter ficado enorme, mas você sabe que eu adoro falar. Espero que esse vídeo te ajude a te dar um novo senso de direção. Se você, ainda mais a gente tá acabando o ano agora, que seja um impulso aí para você começar o próximo ano se cuidando mais, né? Porque isso nada mais é que um cuidado, né? Com o nosso corpo, com a nossa mente e com o nosso espírito, né? Se cuidar faz toda a diferença. E como eu falei, esses pequenos detalhes que eu citei aqui, que pode parecer besteira para quem nunca tentou, quem faz e quem transforma isso no hábito vê a diferença. Eu garanto que se você tentar, você vai ver, tá? Você vai ser muito mais feliz. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, clica no gostei, se inscreve no canal. Como tudo que eu cito no vídeo, você sempre pergunta, vou deixar o link do Luna 2 aqui no bloco de informações. Vou deixar o livro que eu citei aqui também, O Poder do Hábito, os links pro exercício. E é isso, gente. Te desafio a fazer esse desafio por você, se tornar uma morning person, se cuidar pra esse próximo ano que tá aí chegando e possivelmente se tornar uma pessoa muito mais feliz, mais produtiva e a tua melhor versão, né? Qual que é? Fechar com chave de ouro a frase. Mas é isso, gente. Um beijo e a gente se vê no próximo.